Olá, aluno! Hoje nós vamos iniciar nossa videoaula sobre o ciclo de vida dos documentos, também conhecido como a teoria das três idades. Este conceito de ciclo de vida surgiu após a Segunda Guerra Mundial devido à grande produção e volume de documentos e também por razões econômicas que adotou-se essa terminologia de ciclo de vida. Nesse conceito, a gente entende que todo documento de arquivo, ele necessariamente passa por um ou mais períodos, né, que são caracterizados pela frequência e o tipo de uso que desses documentos é feito. Bem, a teoria das três idades, também conhecida como ciclo de vida dos documentos, é o que define as intervenções pelas quais os arquivos vão passar durante as suas fases, corrente, intermediária e permanente. Bem, essas fases são também conhecidas como fases ativa, semiativa ou inativa, mas na verdade são caracterizadas como a primeira idade dos documentos de arquivo, a segunda ou terceira idade. Bem, aqui eu lanço para vocês uma figurinha para ver se explica melhor, para dar um melhor entendimento sobre a questão das idades dos arquivos. No primeiro desenho, vocês podem observar, a gente esboça aí uns três retângulos, que é para tentar traduzir como se fossem caixas de documentos, né? Como se fosse um grande volume documental. Essa daí é a primeira idade dos documentos, onde a gente chama de os arquivos correntes, onde tem essa grande produção, um grande volume documental. Já essas duas caixinhas representam a segunda idade dos arquivos, ou seja, os arquivos correntes. É onde encerrou-se o período de vigência dos documentos, né? Diminuiu-se a tramitação, ou seja, não tem o uso mais tão frequente dessa documentação. Logo em seguida, esses documentos vão passar por um processo chamado avaliação, onde um segmento menor desses documentos será preservado e não mais poderá ser eliminado, o que caracteriza a terceira idade dos arquivos, ou seja, os arquivos permanentes. Bem, para entendermos melhor esse conceito de ciclo de vida, é necessário conhecermos os valores dos documentos. Esses valores dizem respeito aos valores primários e secundários, que são atribuídos aos documentos em função do interesse que ele possa ter para a administração. O valor primário, por exemplo, são valores ligados ao uso imediato do documento, que em geral são legal, ou fiscal, ou valores administrativos mesmo. Ou seja, é um valor atribuído ao documento em função do interesse que ele possa ter para a administração. Já os valores secundários são aqueles de uso imediato do documento, ou seja, ele é preservado por razões que não são mais aquelas pelas quais ele foi produzido. Ele possui outros valores, ou seja, ele pode ser utilizado como fonte de pesquisa, né, ou informações a terceiros, mas engloba principalmente funções probatória, informativo ou histórico e às vezes com valor cultural. Bem, vamos conhecer um pouquinho mais sobre os arquivos correntes ou de primeira idade. Os arquivos correntes são aqueles conjuntos de documentos estritamente vinculados aos objetivos imediatos para os quais foram produzidos e que se conservam junto aos órgãos produtores em razão de sua vigência ou frequência de uso. Já os arquivos intermediários ou de segunda idade são os documentos consultados ocasionalmente e são originários dos arquivos correntes. Nessa etapa, os documentos aguardam o término do prazo precaucional para eliminação ou encaminhamento ao arquivo permanente, mas eles ainda possuem valor primário. O que seria esse prazo de precaução? É um tempo a mais, é um tempo além do prazo de prescrição do documento. O prazo de prescrição do documento é aquele que engloba os valores jurídicos, valores legais em cima daquela tipologia de documento. E o de precaução é um prazo de segurança, um prazo maior para aquele documento. Bem, já os arquivos permanentes ou de terceira idade são conjuntos de documentos preservados em caráter definitivo.
Né? Isso porque eles possuem valor secundário, ou seja, probatório e histórico. Eles devem ser guardados permanentemente, não vão mais passar por processo de eliminação e descarte, porque eles já foram avaliados e definidos que possuem, e definido que eles possuem valor probatório informativo e, portanto, devem ser armazenados para preservação. Quando eu falei do surgimento do conceito de ciclo de vida, uma das razões pelas quais ele surgiu, esse conceito, é uma razão econômica. Sendo assim, essa diferenciação nas idades do documento traz a questão econômica e a questão da localização desses documentos. Haja vista a necessidade deles ficarem próximo ao administrador ou não. Então, vamos considerar a localização desses arquivos em cada fase. Vejamos. Os arquivos correntes são aqueles que, por razão da sua vigência e tramitação, devem estar próximos ao administrador, ou seja, ao produtor daquele documento, né? Para quê? Para promover um acesso rápido e fácil, né? Já o arquivo intermediário, ele já está sendo pouco consultado, ou seja, de uso esporádico, não há necessidade dele ser conservado próximo ao administrador. Então, ele pode ser localizado em um local mais afastado, né? Aguardando esses prazos de vida para descarte ou recolhimento para preservação. Finalmente, os arquivos permanentes. Eles são de pouquíssima frequência de uso, eles não têm necessidade de estarem próximos aos administradores e, por isso, eles podem estar localizados em outros depósitos. Esta foi a nossa videoaula sobre o ciclo de vida dos documentos, também conhecido como Teoria das Três Idades. Espero que você tenha compreendido. Um abraço e até a próxima.